Olá, amigo do Supermotor. Hoje estamos aqui de volta a São Paulo. Viemos aqui conhecer as novidades da linha 2023 do novo Polo, que ganhou frente nova, motor novo, traseira e interior. Ao meu lado, o vice-presidente de marketing e vendas, Roger Corazza, que vai nos contar sobre a estratégia de lançamento, o que se espera da Volkswagen até para esse ano e para o próximo ano, e uma geral da linha, do portfólio, Virtus, Taos, como é que estão indo as vendas dessa linha? Legal, prazer estar falando com vocês. Bom, estamos aqui com o novo Polo, o novo Volkswagen da sua vida, um carro realmente muito completo, muito tecnológico, com muitos diferenciais, como farol em LED, muitas novidades que a gente trouxe para esse segmento, que vieram de carros mais premium nossos, de outros segmentos, por exemplo, dos segmentos de SUV, a exemplo, né, o nosso carregador por indução, entradas USB na parte traseira, todos os sistemas de tecnologia, todos os sistemas de segurança que a gente tem usado nesse carro, para fazer com que esse carro realmente esteja disponível para vários perfis, vários clientes, e que a gente atenda muito essa demanda de mercado também do segmento hatch, super importante dentro do nosso cenário automotivo brasileiro. É bom que vocês tenham agora o motor aspirado de entrada e o turbo TSI, né, com 170 cavalos, né? Isso. Para o novo Polo, a gente pensou numa estratégia onde a gente tem os motores MPI e os motores TSI. Então, a gente tem as versões 1.0 MPI, a versão TSI, a versão Comfortline e a versão Highline. Então, uma gama realmente muito completa para atender vários gostos e vários públicos diferenciados. E fora a de entrada, todas têm opção de câmbio manual e automático? Elas têm opção câmbio manual e câmbio automático, obviamente nas versões mais de alta da gama, câmbio automático, e nas versões de entrada, câmbio manual. E a versão GTS, o Roger, chega ainda esse ano ou só para o ano que vem? A versão GTS, diria assim, a gente tem olhado os nossos consumidores, visto qual é a demanda de mercado, ela chega em breve, não consigo te precisar exatamente a data, mas é um segmento que a gente também acredita bastante e em breve a gente espera ter novas novidades. E você, como homem de mercado, o que você espera para a indústria automobilística, o fechamento de números da indústria automobilística, de uma forma geral, não só da Volkswagen? Vai acabar 2022, mesmo com essa crise dos semicondutores, deu uma melhorada, mas ainda não está, obviamente, longe de estar normalizado. Como é que você está enxergando isso? Acho que sobreviveremos todos. Realmente a crise dos semicondutores impactou muito o cenário automotivo desde o ano passado, esse ano todo. Ela não está para acabar. A gente está cada vez mais aprendendo a gerenciar toda essa mudança dentro do mercado em relação aos rádios semicondutores. A gente acredita no mercado esse ano finalizando ali próximo a 2 milhões de unidades, talvez um pouquinho menos, um pouquinho mais, vai depender muito de como vem se comportando os canais corporativos e os canais para segmento diretamente ao consumidor. Mas eu acredito que seja ali um mercado próximo a 2 milhões de unidades. Ok. Muito obrigado, Roger. Imagina, eu que agradeço. Grande abraço. Então, falamos com Roger Corazza, vice-presidente de marketing e vendas da Volkswagen. Eu sou Raimundo Couto, editor do Supermotor. Nos acompanhe nas nossas redes sociais, Jornal Tempo, Super Notícia, Portal Tempo e, claro, a Rádio Super 91.7 FM. Conto com a sua audiência.